Mário Madness. Eu sou mega e depressivo. Mário Madness me traiu, agora sou um corno. Nano, neno, nano, nana. Nano, neneno, neno, nano, nano. Eu sou mega e depressivo e gosto de fazer rap. Quase ligar na mão, vai ferrar no seu cu. Nano, neno, nano, neno, nano, nano, nano.